Pois, a verdade é que já ninguém sabe muito bem o que é que há de fazer, não é? Por exemplo, para mim, que sou uma pessoa que vive muito da aventura e de estar ao ar livre e de conhecer coisas novas e de falar com pessoas, tem sido um tempo um bocadinho desafiador. Estamos a tentar marcar uma viagem com uma semana de antecedência, porque eu comecei a ver isto há 3 dias atrás, que nos tire destas ruas vazias e possa contar uma história sobre um lugar em que se está bem agora e conhecer um mundo completamente novo para mim. Se acontecer, porque... Os mais difícil da pandemia. Os mais elevados números da Europa. 49.000 é preciso agir depressa, determinará que vão ser a primavera, usar o controle de fronteiras, limitas na entrada e na entrada nacionais para fora do território do continente. Boa noite. Nós temos uma viagem marcada. Entretanto, saiu este estado de emergência e nós vamos trabalhar. O que é preciso para nós estarmos incluídos no que vocês chamam de viagens essenciais? O meu nome é João Kopke, eu sou um surfista que utiliza a prancha e a procura por ondas para encontrar outras coisas, histórias interessantes sobre tudo aquilo que o mundo tem de maravilhoso para se mostrar. E espero poder-vos dar as boas-vindas esta nova série e poder dizer pura vida. Talvez vocês já percebam o que é que isso quer dizer. Ah, está tudo bem? Uhul! Bem, custou um bocadinho, mas finalmente chegámos à Costa Rica para vos contar a história de uma viagem em vários episódios. E nesta viagem nós vamos ver rastejantes em todo o lado, até em sítios onde não era suposto que eles estivessem. Nós vamos ver as coisas mesmo pequeninas, vamos ver as coisas grandes, vamos ver os reis da selva, os reis dos rios, os reis dos céus, vamos ver coisas que nos podiam matar, mas não vamos morrer. Ainda que às vezes possamos estar quase lá, porque vamos estar nas alturas, vai estar frio, vai estar calor, vai estar úmido, vai estar seco. Nós de vez em quando até vamos ver o centro da Terra a vir-nos dizer olá. Um olá bastante simbólico, mas um olá que mete medo se lá estivermos perto. Vamos andar pela noite, vai haver muito sol, mas também estrelas. Vamos descobrir coisas, vamos conhecer pessoas incríveis e a parte mais mágica disto tudo é que vamos fazer isso a surfar altas ondas. Tubos aéreos, ondas que nunca mais acabam, ondas que nós estamos a filmar e de repente já nem sequer há ângulo para continuar a captar as manobras que nós vamos dando. Já demos o nosso primeiro mergulho no mar, mas antes de darmos um segundo mergulho, agora nos próximos episódios, se calhar precisamos de algum contexto sobre este lugar onde nós estamos. São araras e macacos uivadores na distância. E na minha opinião,
Estas são as coisas mais interessantes que a Costa Rica tem para oferecer. A sua biodiversidade, a natureza, a exuberância do verde em todo o lado. Mas para que este país seja assim, temos que recuar um bocadinho no tempo. Mas não muito. Só uns 500 anos. Isto porque, nessa altura da colonização, em que o mundo se tornou realmente mais global, infelizmente, em muitos países, e aqui na América Latina isso sentiu-se muito, os impérios portugueses e espanhóis aproveitavam o território através, principalmente, da exploração de recursos. E essa exploração de recursos era feita pela mão de escravos. Esses escravos que eram trazidos desde África em naus apinhadas para estes sítios, criavam um sentimento de castas muito marcado em países como o Brasil, a Argentina ou o Peru. Acontece que na Costa Rica isso não aconteceu tanto, porque não foi tão fácil encontrar aqui ouro ou prata. A utilização de escravos foi muito menor. E, portanto, sim, havia muitos colonos espanhóis aqui, mas esses colonos eram eles próprios muitas vezes que trabalhavam a terra. E isso plantou na Costa Rica, desde o princípio, se calhar um sentimento de igualdade e uma não separação tão vincada em castas da sociedade. Para todos os primatas, e nós humanos não somos minimamente uma exceção a isso, igualdade é uma virtude muito grande das organizações sociais e, portanto, desigualdade causa muitos problemas. Mas a história não acaba aqui. Este é só o início. Um início remoto. Ao contrário da maior parte dos países da América Latina, já desde antes do século XX, foi um país que não aceitou muito bem, por exemplo, a presença de ditadores, mas houve um incidente que podia ter mudado tudo isto. Ali pouco depois da Segunda Guerra Mundial, a meio do século XX, houve uma guerra civil na Costa Rica. E essa guerra civil pôs em confronto liberais e forças um bocadinho mais à esquerda, próximas do comunismo, em que o Partido Comunista estava envolvido. Foi uma guerra bastante sangrenta, mas que durou muito pouco tempo. E quando acabou, houve alguém que teve a ideia brilhante de resolver a guerra de outra maneira. Por um lado, e num espírito pouco democrático, expulsou-se o Partido Comunista do país. Mas as forças vencedoras ouviram as reivindicações do Partido Comunista e de outras forças à esquerda. E com isso, proporcionaram boas condições de saúde, boa educação, um Estado social. E ao abolirem o Partido Comunista, evitaram uma presença constante tanto da União Soviética como dos Estados Unidos numa espécie de jogo de ping-pong de poder, que foi o que colocou muitos ditadores, quer de um lado, quer do outro, nos outros países da América Latina. Os Estados Unidos, com medo de que um ditador comunista viesse a surgir, então colocavam uma força autoritária no sítio para assegurar que isso não acontecia, com muita repressão à mistura, com muita pobreza à mistura, e o outro lado também a acontecer com forças rebeldes, como em Cuba, que tomavam conta e expulsavam o liberalismo do país. Aqui isto não aconteceu porque houve, sim, uma guerra civil, mas depois houve uma reconciliação de interesses. E mais que isso, essa reconciliação de interesses foi paga com a abolição do exército. Isto é o maior país do mundo sem exército. Essa abolição do exército permitiu também fazer outra coisa, que foi a proteção disto, onde nós estamos. É um país que conseguiu, dentro de um lugar muito instável e muito explosivo, que era a América Latina do século XX, e ainda é, ser o 13º país mais feliz do mundo e o mais feliz da América Latina, ser um país que tem níveis de PIB per capita, de índice de desenvolvimento humano, muito mais altos do que a maior parte dos países desta região, e mais do que tudo, na minha opinião, com esse dinheiro que sobrou de não haver exército, de não haver tantas convulsões políticas e tudo mais, conseguiu reverter esses fundos para preservar
a vida selvagem e a biodiversidade. A Costa Rica representa menos de 1% da área terrestre e, no entanto, possui 5% da biodiversidade de todo o planeta. Estamos a falar de mais vida do que em qualquer outro lado. E pensem bem no que significa que um país tenha 25% do seu território como uma área protegida. Pensem bem no que isso significa para a vida das pessoas, mas também para a vida das florestas, para o oxigênio que nós respiramos, para um surfista apaixonado pelo mundo como eu. É o paraíso. Só faltou contar uma coisa, que é, porquê que esta série se chama assim? Sim, é uma coisa muito comum de se dizer na Costa Rica, pura vida. Mas o que é pura vida exatamente? Que para cá todo es, ¡ay, pura vida, un saludo, pura vida! Muy bien. La playa. Fenomenal. La comida. Excelente. Que estás bien y que estás feliz. Mucha calidad. Es un país muy sano, muy... Eso es un país... Estupendo. Donde usted puede andar libremente por la calle sin miedo. Genial. Que estamos muy bien, que estamos pura vida. La amistad, por lo bueno que somos. Es parte de nuestro idioma. O un dicho, como un costarriqueñismo que nos ayuda a mantenernos en buena condición mental, pura vida. Pura vida é poder viajar, apaixonar-me e contar tudo. Bora? Pura vida. No próximo episódio de Pura Vida, quantos reis vocês acham que existem na Costa Rica? Nós, do nosso lado, contamos pelo menos 3. Os dos céus, os dos rios e o da selva. No próximo episódio de Pura Vida.